Sr. Professor, eu não tenho, infelizmente, podido assistir a todas estas conversas. Devia dizer, infelizmente, não é? Sim, depende do ponto de vista. Há sempre... Tens visto livre dela. Sim. Há o Vasco Santana, no filme Salgueira da Canção de Lisboa, pergunta-lhe o professor Escatrado, que a certa altura declara é o fígado, e ele diz que é do lado direito, e perante os surpresos dos... Para quem entra, evidentemente. Há sempre dois pontos de vista. Não? O meu ponto de vista é da infelicidade, neste caso. Foi, o meu ponto de vista, neste caso, é da infelicidade. Eu, mas tenho as que vi, aquelas a que assisti, notei que, observei que fala muitas vezes, fala frequentemente de poesia e de poetas, embora não tenha ficado com algumas dúvidas, o que é que quer dizer com isso? O que é para si isso de poetas e de poesia? O poeta, olha, eu tenho a mania, por causa do Porto, exatamente, da Faculdade de Letras do Porto, onde estudei filologia, eu tenho a mania de ir logo à origem da palavra. Como poeta vem de um verbo grego que significa fazer, no sentido de criar, eu digo, poeta é todo aquele que cria. Num ou noutro ponto. Depois, é claro, a linguagem comum especializou isso num criador que é capaz de juntar, vamos dizer, música e palavra, com um certo sentido, e é que chamam de verso. E ao conjunto chamam de poesia, não é? Mas eu acho que é o mesmo tipo de criador, de imaginativo e de sabedor que aparece na física, ou na matemática, ou, por exemplo, no campo da metafísica ou da mística, não é? E provavelmente também que todos nós nascemos com a igual possibilidade de criar, só que muitas vezes não acertamos no campo em que poderíamos triunfar, ou a vida nos põe em condições que não permitem de nenhuma maneira que a nossa poesia se exprima. E, portanto, talvez uma revolução a fazer no mundo seja a revolução salvadora dos poetas, não é? Isto é, dar condições materiais de vida para que cada criança que nasça possa continuar a ser poeta pela vida fora até ao fim. Aliás, a criança, nesse sentido, também é um poema, é uma criação, não é? É uma criação. É uma criação. Claro. A criança e criação têm perigosíssimas afinidades, não é? E que seria preciso nós conservarmos até ao fim da vida, não é? O ideal era que morrêssemos jovens, que morrêssemos crianças, não é? E não morremos crianças? Bom, alguns conseguem isso, não é assim? Ou porque são hábeis na acrobacia da vida, ou porque a vida, por grandes favores, poupou. Mas são raros aqueles que conseguem morrer crianças ainda. Acha que são raros? Eu há tempos já percebi-me que a expressão adulto zero significa acabado, morto. Eu costumo... E acha que há adultos, mas nesse sentido parece-me que o homem nunca só se torna adulto quando morre, não é? Eu costumo brincar com a palavra adulto, não é? Com uma etimologia falsa, dizendo que o que acontece com as crianças é que quando chegam aí por 14, 15 anos, cortam-nas, fazem-nas parar e juntam-lhe outro bocado de um adulto, de onde vem o verbo adulterar. Quer dizer, toda a criança é adulterada porque lhe colou um adulto. Vamos ver se um dia se vêem livres disso e conseguem viver até ao fim com a capacidade de imaginação e criação que, em geral, todas as crianças têm, não é? Mas sabe que, às vezes, sim, enfim, isso é verdade. Embora às vezes também, já que estamos a conversar, que isto é uma conversa, isto é vadiagem, a mim parece-me às vezes que a criança não é assim. Essa ideia da criança assim como um ser tão puro e tão inocente, tão destinado exclusivamente à criação, não é, às vezes não é verdadeiramente correta. Parece-me que há uma espécie, às vezes defendo uma espécie anti-Rousseau, quer dizer que o homem é por natureza pior do que parece, é mau por natureza e é a sociedade em muitos aspectos que o converte. Não é? É completamente impossível decidirmos do assunto, porque nenhum de nós nunca viu um homem natural. Sempre viu um homem metido... Sim, estou a falar da criança. E a criança, por genética, já está metida. Exatamente nessas condições. Não é? De maneira que era preciso começar a purificar crianças, sim, desde muito atrás. Em laboratório. Nascesse completamente pura, não é? E o seu professor, considera-se um poeta? Eu? Não. De vez em quando me saem uns versos. Mas eu não. Mas naquele considero... sentido original, no sentido não, primeiro. Eu não me considero autor de coisa nenhuma por mim próprio. Não sei como é que funciona o cérebro. Se ele é capaz disso ou daquilo. Como é que cria ou não cria. Tanto posso pensar que o cérebro é alguma coisa que tem uma tarefa de criação e uma possibilidade de criação, como posso pensar que são ondas misteriosas que andam por fora, que de vez em quando batem na nossa cabeça e nos fazem dizer, tive agora uma ideia engraçada. A ideia pode ser que seja muito engraçada, mas talvez não seja nossa. De maneira que é possível que tenhamos que ser mais modestos para a vida fora nessa coisa e nos dizer, me aconteceram realmente alguns versos. Ou o matemático dizer, me aconteceu agora uma equação que vai voltar tudo. Com o Einstein aconteceu isso.
desceu uma vez do almoço, para o almoço com a mulher, e disse, aconteceu-me agora, tem uma ideia que é engraçada. Era a relatividade restrita. Né? Foi lá para cima, compôs aquilo, como fazem muitas vezes os poetas. Né? Aparecem dois ou três versos, depois entra nessa galharia para conseguir. Eu bem, acho não. que, sim, mas no, naquilo, eu estava naquele sentido da criação, eu acho que, bem, enfim, mas de qualquer maneira é modéstia. Porque, e acha que, por exemplo, que a poesia ou a criação só se cria com o cérebro? Só com, só, razão, só com o cérebro, só com a razão? Não, não, há não, não, a gente não sabe nada, dessa fisiologia não sabemos nada. Do cérebro sabemos uma composição, uma composição genética e uma composição de era salvo erro Ezra Pound que falava que os poetas são as antenas da raça. Quer dizer, ele achava que atribuía aos poetas o estatuto de se aperceberem dos sinais do futuro que já estão presentes sim, no presente dizer, podem e ser, que sim. A percepção comum não se apercebe. Podem ser pessoas fortemente intuitivas, como acontece com outros seres que não estão fazendo aquilo que chamamos em geral verso a poesia, e que dão para o futuro. E era, ora bem, nesse sentido, a mim parece-me que o seu professor antecipa bastante nestas conversas, tem antecipado naquelas, e na sua obra antecipa bastante o futuro. Vê neste presente sinais desse futuro. E, bom, eu primeiro, e, eu, nesse vou sentido, buscar, é poeta. Eu vou buscar as minhas ideias de futuro ao passado dos portugueses. Não inventei nenhuma ideia de futuro. Vou aos homens do século XIII, com a ideia de que um dia as crianças serão livres de serem modeladas ou deformadas, embora com as melhores intenções, pelas famílias ou pelas escolas, que um dia a vida deixará de pesar duramente sobre nós pela maneira económica como está travada, não? E que um dia, por exemplo, nos veremos livres das cadeias, não é? De maneira que a minha ideia do futuro é a repetição daquilo que aprendi com essa gente do século XIII. E enquanto não me demonstrarem que o que vai suceder é o contrário, continuo acreditando nisso. E quando vejo, por exemplo, como falei há pouco, naquela escola de Matosinhos que os dois conhecemos, vejo que a escola efetivamente está passando para alguma coisa completamente diferente do que eram as nossas escolas, que a criança durante uma parte do dia está livre de imaginar e realizar aquilo que quer e de adquirir os meios de expressão necessários para a poesia que ela tiver. Porque ela pode ter a poesia de um escultor e não a poesia de um poeta que escreve sim, versos. Algum... Não é? Então tem que ter meios de expressão para avançar nesse campo, não é? Então, o que eles, como não me demonstram que é impossível chegar, por exemplo, à vida gratuita, é evidente que quando dizem que eu sou utópico ou não sei o quê, porque falo dessa história da vida gratuita, eu quero dizer apenas que tem que ser por passos, não é? Espero que segunda-feira, por exemplo, terça-feira ou quarta-feira, a vida seja mais barata. E que os economistas tinham, sobretudo, a obrigação, não andar a calcular inflações e a taxa dos juros e essas coisas desse género, mas dizia de que maneira é que nós podemos avançar a gratuitidade da vida. Afinal, o seu professor é um homem prático. Diga? Afinal, o seu professor é um homem prático. Tento ser um homem prático. Não é independente da teoria. A prática só vale se é a teoria. E a teoria só vale se é a prática. E mas temos que em relação a esse futuro, ao primeiro passo, esse passo mais próximo, o que é que lhe parece? Não digo em relação à vida gratuita, digamos a vida um bocadinho mais barata nos próximos tempos. O que é que pensa? Acha que... Que ela poderá ser mais barata. Não, não exige nesse aspecto. O que é que pensa que há, no, digamos, o que é que pensa que será, por exemplo, o nosso futuro nos próximos tempos? O que é que lhe diga, francamente? Queria. Eu acho que assim como tivemos uma Idade Média a detrás, porque os bárbaros invadiram o Império Romano, estamos agora numa outra Idade Média, resultante do Império Romano ter invadido os bárbaros, a começar pelas navegações portuguesas, não é? Levámos bastante Império Romano para bastante bárbaros, não é? Bom, então, isso vai criar situações extremamente difíceis, como está criando, não é? De vez em quando, situações das quais não se sabe como sair. Quando se diz que, por exemplo, na União Soviética, uma das dificuldades é que haverá gente que não quer que haja mais produtos nas lojas, para poder pedir ao patrão licença de se ausentar do trabalho para ir para a bicha, e quando existir a bicha, ele tem que trabalhar mesmo as 8 horas ou o que for marcado, não é? Quando existem não só as dificuldades materiais, mas ainda as dificuldades psicológicas deste género, a coisa vai ser extremamente difícil. Então, se quer que lhe diga, como penso que um dia se poderá sair disso, eu volto à tal Idade Média atrás, ver como é que se fez uma Europa a partir daquela confusão que foi a mistura de bárbaros com romanos. Não. Bem, penso nos monges, penso, por exemplo, no São Bento. Não é na teologia do São Bento, ou na metafísica do São Bento, que eu insisto.
é na atitude que ele teve de dizer que o futuro não é do lado do romano que apodreceu e o futuro não é do lado do bárbaro que ainda é bastante bruto e não entende aquilo que é preciso fazer. Então eu vou ter uma metafísica, ele, São Bento, vou ter uma metafísica que me aguente, vivo numa vida difícil e vou teimar nisso, em querer coisas novas, em tomar atitudes novas, não vou perguntar por nenhum emprego aos romanos, nem vou ser capitão de bárbaros, não é? Vou tentar sustentar-me por mim, a ver se vejo qual é o futuro, e depois teve um ou dois traços na regra extremamente importantes. Por exemplo, nenhum frade meu, nenhum monge meu, vai andar como outros cavalheiros por aí, vadiando por o mundo, era das conversas vadias também, esses do Girovago. Não, não, ele tem que ser aqui deste mosteiro e dedicar-se a este mosteiro. O resto do mundo não importa para ele. Faça favor de trabalhar aqui. É o que o professor faz. É este mosteiro. E a outra coisa extremamente interessante, de imaginação e de entendimento das coisas. Quando alguém bater à porta, vá abrir. E se for uma pessoa bastante miserável, faça-o entrar com todas as honras, pode ser Cristo disfarçado. Isto é a posição geral de achar que cada homem no mundo, por mais miserável que apareça, por mais desprezível que apareça, pode ser um Deus disfarçado. Se essa atitude do São Bento fosse geral para nós no mundo, veja só quanta diferença havia. Até que ele conseguiu, com os outros que o acompanharam, naturalmente, centenas, milhares deles, conseguiu abrir caminho. Então, é para nós o mesmo desafio, o que é que vamos fazer? Vamos também entrar na luta económica, procurarmos os dois fazer um bom holding com muitas empresas, ter muito dinheiro para comprar isto e aquilo e gente que é preciso também comprar juntamente quando se faz uma empresa, estamos para isso, professor. Quer dizer, o que devíamos, alguns de nós, procurar era não ser apanhado por esta coisa da luta económica, embora ela seja precisa para desenvolver o mundo, nem ser apanhado pela luta do prestígio, ter mais valor que os outros, ser sobranceiro aos outros, e, sobretudo, fugir do poder. Aí é a coisa em que tem que tomar mais cuidado, não é? Não ter nenhuma espécie de poder. Coisa extremamente difícil. Porque uma das atrapalhações de São Bernardo era que, de vez em quando, lhe perguntava como se resolveria tal ou tal problema. Ele era um homem muito hábil nisso, dava a solução. Era adotada a solução e ele se batia no peito, se justificava perante si próprio, perante Deus, de ter poder, não é? Sim, mas ele exerceu algum poder, exerceu muito poder. Claro que exerceu sempre. Não sei se o tinha, que o exerceu, parece que o exerceu. Evidentemente que tinha. Pois tinha. A vida, por soluções. De vez em quando o poder lhe deu torto. Quando ele achou que os templários dele deviam dar presentes aos árabes, receber presentes aos árabes para ser uma pessoa de boas relações, estava a abrir caminho para que os desgraçados fossem banqueiros. Não? E assim que eles foram banqueiros, gente religiosa ou gente não religiosa, reis, etc., caíram em cima. O único que se portou bem foi o nosso Dom Dinis. Porque, indo ao contrário de muita tendência atual, ele nacionalizou os templários e arranjou dinheiro para o Infante Henrique na Pagada. Claro, foi o único hábil, não é? O único que com aquilo fez futuro. Os outros não. Estragaram tudo o que fizeram os templários. Mas, de qualquer maneira, nesta Idade Média, não sei se não são todas as Idades Médias, mas enfim, nesta pelo menos, há alguns sinais, assim, parecem visíveis. Algumas pessoas preocupam-se muito, por exemplo, com uma certa reaparecimento, renascimento do individualismo e, digamos, a prevalência do indivíduo, uma crescente prevalência do indivíduo sobre o grupo, na questão da sociedade-grupo, prevalência do indivíduo, preocupam-se com alguns episódios disso, designadamente, por exemplo, o que distingue os indivíduos são as particularidades e a importância que aparecem, mesmo que episodicamente, algumas particularidades como a raça, problemas do antirracismo, problemas do racismo que acontecem agora, problemas da religião, problemas do integralismo islâmico. Se o professor não preocupa tudo isso? Tudo faz parte da Idade Média, toda essa confusão, com a afirmação de muita coisa que um dia pode nascer e ser útil, e com a afirmação de muita coisa que, por estar desabando, bate o pé. Geralmente as coisas de racismo na Europa, por exemplo, bem franceses racistas, é até cómico. Porque, coitados, deviam pelo menos entender que não tem muito menino, não nasce muito menino na França. E que aquilo não vai ficar vazio.
Um dia são os africanos, ou são os orientais, ou são os latino-americanos, não gosto. Os americanos ibéricos. Se os franceses nos pode dizer que os franceses aqueles são racistas, é capaz de haver franceses racistas como há latino-americanos e americanos. E... Claro. Mas aqueles que vão aparecer lá na Europa. É que o mundo se vai misturar. É a importância dos portugueses terem criado o Brasil. Eles deram ali o sinal do mundo no futuro. Há de haver gente de todas as etnias, em todos os continentes e todos os lugares do mundo. Os portugueses, o que e são? Quem inventou os próprios isso? Portugueses. Quem inventou os portugueses? Não foram eles que se inventaram a si próprios? O que são os portugueses? Não são... Se misturaram também. Quanta gente misturada aqui, não é? Mas há de qualquer maneira muita gente preocupada com isso. E de qualquer maneira a saída da Idade Média, se vamos fazer paralelismos, enfim, parece que a história não se repete, diz-se que não se repete. Mas a saída da Idade Média foi pela porta da razão. Pela porta da razão. Foi pela porta da experiência, claro, não é? Pela porta da experiência. Foram os analfabetos portugueses com a experiência que tinham da vida, porque felizmente não tinham escolas que os educassem, viviam na vida e a vida os educava. Quando foram para o mar, eles começaram a ver coisas que eram o contrário do que dizia Aristóteles. E, portanto, vieram imediatamente com a ideia de que para afirmar alguma coisa era preciso ter a experiência dela. E toda a ciência moderna entrou por esse caminho. Ao mesmo tempo que verificou que a única maneira de arquivar dados científicos era pô-la em matemática. Não? Então, a entrada da matemática... A entrada do pensamento coerente dos gregos, não? A experiência trazida pelos marinheiros obrigatória, fez que tudo mudasse. Estamos hoje em alguma coisa que deve muito realmente à navegação portuguesa nesse sentido, não é? Sim, às vezes pode ser duvidoso que seja, digamos, que o avanço da ciência seja resultado da experiência e que não seja o inverso, sei lá. Não seja o facto de uma pura criação do espírito ou de uma pura invenção. Mas é que é evidente. Primeiro o Galileu criou os conhecimentos que lhe conduziram ao telescópio. Depois é que experimentou, é que verificou. Não é? Muitas vezes. Mas não foi da experiência, claro, não foi a partir da experiência. Muitas vezes se inventa a sopa antes de inventar a colher. Pois é isso. Ora bem, mas o problema é que. Bom, mas de qualquer maneira, há quem... O problema é o seguinte, é que esta chamada crise das... No presente, esta crise das ideologias, das explicações racionais, dos modelos racionais de explicação do mundo... É uma das ideologias, cultura que desaba, digo, pois, muito poeira. Estará a gerar-se outra, uma nova explicação racional, ou há uma... Gera talvez este monstro, quer dizer, o sono da razão, de facto... Então, os monstros gerados pelo sono da razão serão piores do que os monstros gerados pela vigília da razão? Temos sempre que usar a razão. Em muita coisa da vida, é a razão que efetivamente funciona. E o coração. Mas quando chegarmos ao fundamental, eu quero ver como é que se usa a razão. Não se usa coisa nenhuma. Porque o fundamental vai ser um dia alguma coisa de perfeitamente indefinível. Porque tem que ter tudo. Porque se o fundamental do mundo apenas tiver o que nós achamos bom, o que nós achamos racional, o que nós achamos científico, etc., ela é a metade do mundo. Mas se ela tiver que ser completa, ela tem que ser ao mesmo tempo essa partículazinha fundamental, o racional e o irracional, o bom e o mal, o aceitável, o inaceitável, etc. Não? E aí como é que a razão se porta, coitada? E o papel do coração? Isso. Diga. O papel do coração. O papel do coração é de empurrar o sangue, é o que nós sabemos... Eu estava a falar... é o que sabemos da fisiologiazinha, não é? É ter as contrações necessárias, as coronárias funcionam bem e toda essa história, não é? Para que o sangue circule... E o sentimento, pronto. O coração olha, por é o exemplo, sentimento, estava a falar do sentimento. Por exemplo, alguns gregos julgavam que grande parte dessas coisas vinha do fígado e não do coração, por exemplo. Não. Essas coisas, que coisas? Atitudes na vida e tal, provavelmente a fé. Tens maus fígados, maus fígados. Não sabemos onde é que essas coisas vão, não é? Mas nem sabemos se o coração, por exemplo, nos envolve. Pode ser que haja um sentimento geral no mundo, não é? Um amor geral no mundo, uma afeição geral no mundo, que seja uma atmosfera à nossa volta. Pode ser que pensemos que o coração, coitado, está cá dentro, de um dos lados do peito, não é? Quando ele está. Em torno de nós, inteiramente nos guardando, não é? Essa harmonia, digamos. Essa harmonia esse ritmo, geral, esse não é ritmo, verdade? Esse ritmo, mas é cómodo dizer que é o coração, claro, porque serve para um determinado número. Sim, o coração aqui é uma metáfora da... Mas hoje, hoje que toda essa coisa de fisiologia está tão atrapalhada, nunca se sabe se o sujeito
se o sujeito está mal disposto porque lhe dói o estômago, ou se o estômago. Ou se ele que dói ao estômago, ou se ele que dói ao estômago. Não é? É claro, não é? Dói ao estômago. Ó, o seu professor acredita, tem uma fé, parece-me às vezes, estas, do que eu sei de si, das conversas que tenho assistido, que tem uma fé, desculpe dizer-lhe, a meu ver, um pouco excessiva na ciência. Talvez sim. Bem, pode ter uma convicção de que tal coisa vai nesse caminho. Quer dizer, quando eu olho o mundo, apesar de todas as dificuldades, não é? Não estou cego perante elas. Sei que a coisa é extremamente difícil navegar no tempo em que estamos. E olho. Eu digo sempre a todos os meninos, meu querido amigo, aprenda, e bem aprendido, a não enjoar a bordo, não é? Porque a navegação vai ser extremamente complicada, não é? Bom, portanto, eu vejo isso e não estou afastado como sonhador de que isso existe. Existe. Mas o que estou convencido é que se pode chegar ao porto que se imaginou, que se pode ir lá. É uma questão de vontade, é uma questão de técnica, é uma questão de sorte, ou daquilo que chamamos sorte no mundo, tudo isso. E convejo que, quando se compara com o passado, nós temos numa série de campos avançado bastante, nunca se sabe, com certeza, se podemos avançar mais ou não. Eu estou convencido, sim, que se pode avançar mais. E que ter essa convicção é agradável para viver, por um lado, sim, e por outro lado, pode ser que influa ela própria no sentido das coisas avançarem, não é? Na medida em que nos tranquiliza nessa chamar confiança. Chamar a isso fé, por exemplo, pode fazer inclinar a ideia da pessoa para um campo propriamente religioso. Não é? A fé religiosa é uma convicção que há no campo da religião. Nem que talvez chamar convicção, ou ideia fundamental, ou qualquer coisa assim, não é? Seja melhor do que fé para não... Sim, de qualquer maneira não parece que o senhor professor se conforme com a explicação da ciência do mundo, não é? Pelo menos nos suas pontos de vista do seu em muita mundo. Coisa, claro, ciência do mundo. Mas quando vejo, por exemplo, os físicos cansarem-se a procurar a partícula fundamental do universo, tenho a certeza absoluta que eles nunca encontrarão a partícula funcional do universo. E eles também, se calhar também têm. Partícula quer dizer parte de alguma coisa. E logo que uma... partícula é também sim, uma sim. Parte, ela pode ser dividida em partículas e nunca mais chega ao fim. Sim, mas se calhar os físicos sabem isso, não é? Os físicos também têm essa consciência, não é? Têm essa consciência, mas procuram. A obrigação deles é procurar. Ora bem. Mesmo que sejam convencidos pois. Que não encontram, não é assim? E muitos estão convencidos que encontram, não é assim? Neste contexto todo, antes de vir para aqui, desculpe eu de vez em quando se passar por um atalho. Houve alguém que me perguntou que estava muito curioso de saber como é que o seu professor, como é que um homem como o seu professor vive o seu dia-a-dia, que assiste a todas estas pessoas que assistem às suas conversas, estas conversas vadias, regularmente são clientes certos, e que estão muito curiosos de saber como é que uma pessoa como o seu professor, que é excepcional, se calhar, por se assumir tão igual a toda a gente, como é que vive o seu dia-a-dia? O seu dia-a-dia é um dia-a-dia... Que é por isso. Vivo o meu dia-a-dia igual a toda a gente. É que não é normal ser-se tão normal, digamos assim. Bom, vamos supor que é assim. Mas o que eu procuro, vamos supor que era exemplo do gato, eu procuro o mais possível ser um gato bem manso, de maneira que a vida venha, me pegue pelo cachaço e me leve aonde for isso conveniente para a vida. O gato do seu professor não tem nome, porque ele nunca lhe o disse, não é? Não tem eu nome. Não lhe põe nome. O seu professor também se considera sem nome, um nómada nesse sentido, sem nome? Sim, quer dizer, não há importância nenhuma... Um gato sem nome. Não há importância nenhuma em ter um certo nome ou não ter um certo nome. É apenas um sinal de identificação. Não é? E para chamarem por nós, e sabemos que somos nós, somos chamados. Não é? O resto não tem importância nenhuma. Isso do nome não tem importância nenhuma. Da identidade? Não há. Nada, não há. Portanto, o seu dia-a-dia é o dia-a-dia todo do... É o dia-a-dia de toda a gente, é levantar-se, fazer o trabalho que venha pela frente, não, e que interessa realmente fazer, e ver os amigos, e conversar com eles, e estar atento às ideias novas que vêm dos outros. Nunca julgar que aquilo em que se acredita é efetivamente a verdade. Fujo da verdade como de tudo, porque acho que quem tem a verdade num bolso tem sempre uma inquisição do outro lado pronta para atacar alguém. Não é? Então me livro de todas as peças de poder. Isso, sobretudo. Parece que... É?